internet, eu sou o Rick e bem-vindos a mais um novo quadro aqui. É basicamente nomeando todo um quadro que é muita gente jogando, vou jogar Mario Party 3 com o Dratini Felino Emerson! Vamos, já tem um save criado que a gente já, já começou pra testar, né? A gente começa assim do nada e dá um bizil. É meio bosta, né? Pois é. Eu vou ser bem sincero, nunca joguei Mario Party. É, não, seu problema. Não por falta de não querer, falta de oportunidade, ok? Bom, Dratini, quem? Você já jogou, Emerson? O quê? Nunca joguei na minha vida, não sei nem do que se trata, mas eu vi um pouco aí quando vocês estavam testando. Mario Festa. Mario Festa. Mario Festa. É o Para Mario. Então, Pare Mario. Pare Mario. Pare Mario. Vai, vamos me da esquerda. Não, da esquerda. Da esquerda? Micareta do Mario. Micareta do Mario. Do Mario. As baladas. As baladas. Bora lá, agora escolher estrelas. Cogumelos. França. Muito gameplay. Quatro pessoas. Mais de 8 mil. 4 MMs. Ih, caralho. Eu já sou com vários. Eu vou com vários, porque sim. É louco, time, hashtag time Dratini Luigi. Aê, porra. É nóis, olha só. Não, não, o que é o Waluigi, cara? O Waluigi, o que são vocês perto da superioridade e destruição do Waluigi? Do Waluigi. O Waluigi parece aquele tio que conta piada velha. É pra ler vocês. É pra goiar pra comer. Vocês acharam que era o tiozão, mas era eu. Waluigi. E as namoradinhas. É pra fila pra comer. Piada de novo, não tomo banho desde o ano passado. Aí, Yoshi. Essa é clássica. Essa é clássica, cara. Nossa, é clássica. Caraca, há quanto tempo a gente não se vê, hein? Parece que desde o ano passado. Meu pai ele começou o ano falando, fazendo piada do pavê pra comer. Sério. Eu vou ser esse tio. Eu quase me matei. Eu vou ser o tio. Você vai ser esse tio. Eu vou ser o tio. É provável que eu seja também. Na minha festa não tinha pavê pra fazer a piada. Hello, ainda bem, my friend. Ainda bem não, eu gosto de pavê, pô. Deixa! A culpa era o Donkey Kong. Era o Luigi. Luigi. Ah tá, o Edson agora é do Donkey Kong. Eu escolher o Donkey Kong, cara. He has a funny face. This monkey is a fucking disgrace. Melhor rap. Sabe? Rap. Esse, eu achei que esse era o Toad. Não, teve umas outras edições que era Toad. Parece muito o Toad. A voz é parecida. É, porque ele na tem na verdade uma... não. Só que ele tem uma cabeça de dado. Eita, caralho! Eita, você caralho. Tá no 10, hein? Porra! E... é shit isso aí. Não, era o Ayo, cara, que tá dando. O Aluíde, na verdade. Você tá chutando, rapaz. Olha só. Já sei que eu vou tomar eu aprendi no nosso teste que vai pra esse lado. Não, mas vai que muda. Será que ele se for aleatório, hein? Bom. Não, como ele sou mostrou tá no mesmo lugar. É no meu, sei lá. Hello! Hello! A voz da desgraça. Sim. I'm a hole in the shorting. What? Ok. É só pra você esse. Saiu. Ah, você tem que atirar. Você viu como que é que faz? Ih, caralho. O poder da matemática agora. O poder da matemática! Depois ficou uma coisa. Ah, tá imitando a gaveta. Filho da puta! Pegou o cogumelinho do mal. Isso é bom, você. É o do mal? É do mal? É a cara dele de mal aí. É. Não, você é japonês. Tem um bigode. Tem um bigode. Pô, só porque ele é japonês, ele não. Você é japonês, cara. Você tá com uma colada, cara. Não confie. Vou pegar minha katana. Azuis, cara. Não confie em careca do olho não preto. Não confie em cogumelos azuis. Cogumelos... não confie em carecas do olho mas preto. Mas é roxo. Eu sei que cogumelos roxos. Roxos! Ele é meio roxo, né? Não sei. É, minha vez. Mas você tá ligado que na vida real os vermelhos são que você não deve comer? Porque eles são venenosos? Oh shit! Você foi no vermelho. Eu aprendi agora que vermelho é ruim, que eu acabei. Discovery Emerson! Porra! E aí, Ricardo? Ih, vai ser. Dois contra dois, né? Putz! Ah, não? Não? Não é? Todo mundo conta. Fourth player! Verde deixa aleatório, eu acho. Tipo, só porque droga. Time. Ia ser time verde, cara. Luigi Yoshi. Não. É verdade, né? Ia ser isso, mano. Ia ser o Wario. Mario e Luigi. E caralho. Swing like a void, the angry chip chip tá drive. Beleza. Ok. Essa é a chip chip, ela não é a... Rules, controles. Z,
B ou Z? O dia que é Z, meu Deus. Z aqui. A aqui. Z, okay. Beleza, ok. Beleza, vamos. Como vocês podem ver, a gente tá usando o emulador. Pois é, porque um tá com controle de PlayStation 4 e os outros com controle. Ei, cara, começou a porra. Ué, rapaz. Aê! Ah, é. Ah, meu Deus. Ai, caralho. Ai, caralho. Eu vou ganhar essa porra! Vai não, vai explodir, não vai, também! Não, vai explodir, vai explodir! Não! Não! Caralho, como assim? Vocês sabem! Vocês estão vendo como o filho é competitivo, né? Vocês estão vendo agora, pô, eu tava indo mal pra caramba no início do que você tá falando! Ah, tô sabendo! O quê? Você ganhou em 10! Mas você ganhou, você foi mais longe! Draw! Empate! Ele foi mais rápido que você! Não, chupa. Ele me chupou! Acho que você tinha que apertar... Ele me chupou! Foi o que ela disse! É, galera! Ele me chupou. Mas ele me chupou, foi o que ela disse. Sua cara quando você nunca vai ser chupado por um peixe gigante. É um meme. Tá. Imaginei. Nice meme, bro. Nice meme. Opa, sou nice eu. Até eu tô sendo cortado na câmera. Hã? Eu tô sendo cortado. Você tá sendo cortado? Não. Só se eu ficar aqui. Agora não, tá mais. Aê! Tá segurando! Vai! Você vai ou não vai? Já tem um item. Acho que eu não vai. Acho que eu tenho. Vai, fica olhando. Vai, olha só. Meu item caiu. Quick start! Ai! I'm a Luigi, number one! Number one! Vamos lá, eu tô empatadinho com o Luigi. Vamos agora, 9! Peguei? Não, ele pega de mim. Não, pegou de mim. Me lasquei. Ah, eu vou. Vamos lá. Não, eu vou pro lado. Vou continuar. A experiência. Já que foi experiente. Eu vou na onda do dragão de novo. Ih! Baby Bowser. Ah, se eu tivesse algum item eu ia perder? É, ia perder. Nossa, que sacada! Que safado! Você é safado! Oh, ladrão! Ladrão! Por sorte você tinha nada. Caralho! Que isso? Foi a musiquinha do Dr. Who! O poder tá falando, embora. Tá bom, poder tô ali. Vendo um padrão aí. Você tirou um, ele tirou 10. Oh. É, eu acho porque que porque ele é um... O padrão é o seguinte. Você vai mesmo? Eu vou que eu tô louco. Não, esse ali é o único que tá andando, então ele pode. É, não, beleza. Não é que eu acordei meio doido hoje mesmo, desculpa. Sabe, eu acordei meio doido. Você é doido. Snowball Summit. Ah, que é assim que a gente jogou. Pô, achei que era... nossa, isso é muito bom. Ah, nossa, isso é Eu achei que era Snowball Swim Switch, olha. Suicide. Snowball Suicide, caralho. Tá, tem que apertar B repetidamente. Ai, caralho, que é o B. É o X, ok. Não, o seu é o quadrado. Oh, caralho. Oh, shit. Ah, não! Ai, caralho. Não! Menino! Opa! Ah, oh, shit! Vocês viram que eu preferi morrer do que perder a vida? Não! Que perder a vida! Eles são muito erros, cara! Yes! Luigi sempre number one! Luigi number one! Ah, cara, eu tenho ódio. Mancada, eu preciso de... Caraca, eu achei que ia ganhar 800 gente, estrelas. Eu preciso de moeda logo! Sim, mano! Você vê, tipo, ganhou tipo uns 8 assim, né? Sim! Eu não vou conseguir pegar a estrela. Não vou mesmo, me fudi. E aí? Deixa eu ver. Ah, tem esse meme, olha, pô, ninguém nossa. Me fala! É, só você ler. Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Eu tô... Você tá ali. Você tá ali, ó. Ali, no cantinho. Na setinha ali, ó. Isso. Na segunda setinha? Isso. Bate onde? Peraí, eu não posso... Eu vou ter que ir pro lado? Não, você pode ir pra cima. Você pode ir pra cima. Eu vou dar a volta porque eu não vou conseguir pegar a estrela, então. Já vou dar a volta. Ok. Você vai encontrar com o Aluídio. É. Ah, caralho. Ih, vai quebrei. Quebrar. Ah, é, quebrou. Te fudi. Te fudi. Porque são duas pessoas em cima, sim. Quebra. Ah, porra, Yoshi. Se lascaram. Ou aí, não, né? Mas eu dei a volta porque eu tava ia ficar sem moeda pra comprar a estrela. Sim, era são, 20, perdi, são 20 moedas, né? Sim. Eu acho que é minha perna, não sei porquê. Porque você deu um tapão nela. Pois é. Você é louco. Eu sou louco, você é maluco, eu sou a pirutinha. Será que você pode comprar o celular do shopping? Celular? O celular do Snoop Dogg? Né? Snooper? Do shopping. Celular shipper. Ah, shipper. Pois é, caça as pessoas. Faz Rio 34. Não, celular chip, eu faço chip em selfie em casa, tá ligado? O celular chip, é um, você compra um barco com o celular. Rikelbit, é. Tem isso, é? Selk. Até agora. Hashtag Rikelbit. Selk. É Selk. Selk é mais legal. Sou eu? É o Sonic.
2! Sério, rapaz, eu legal. Eu tô muito bosta. Acho legal a giradinha que ele dá depois que ele para. Tipo, aí do lado ele dá uma girada. Pois é. Uou, agora, o Dibri. Olha o Dibri, olha o Dibri. Olha o Dibri. Da puta da girada. Ele incorpora um liquidificador. É, nada ali, ele dá uma girada. Mixer. Chip shot. Chip shot. Aí, ó, falando de chip. Chip shot, olha só. Do chip. Do chip aí. Toma Rixo na sua cara, toma feliz. Chip shot challenge. Pera aí, o buraco, bola, bola, buraco. Ok. Ganha. Quem tiver mais pontos. Pera aí, pra lado, pra lado. É, bola. Vai jogar golfe, quem tiver mais pontos. É, vai no golfe, tá ligado? Golfe, tá, beleza, ok. Start. Ok. Não sou pode eu. Praticar, cara. Praticar é for plus. Não, claro que não. É. E ó, eu começo. A turma. Mas quem tá mais perto ganha. Essa é a voz do Cubinho ou do... Do announcer. 10 segundos, hein? Do announcer. The announcer! Oh, quase, dois pertinho. Aquilo tava meio errado, viu? Que caiu uma descidinha. É. Não, caiu perto. Como é que você moveu pra cima? Ah, é assim. Pra baixo. É, né? Que coisa. Como é que você moveu pra cima? Pra baixo. É, pra baixo é pra cima. Tô mais perto. Ah, não, isso é... Peraí, sou eu agora, hein? Eu sou é louco, hein? Pera aí, então. Você é doido, velho. Essa aqui. Ser doido não faz bem, não. Ai, eu errei muito feio, eu errei muito o... Tá muito longe. Não deu. Véi, se você segura, você pode aumentar a velocidade. Ah, que eu tentei também. Não sei se dá ou não. O Aluísio vai ganhar, quer ver? Vai acertar. Ah, não. Oh! Filho da mãe, cara! Nossa, sacana! Tá usando cheat. Perdão! Desculpa. Caraca, velho. Uau! Mano, quanto tempo tem esse vídeo? É o seguinte, então. Próximo vídeo é no canal do Gratini. youtube.com/GratiniJoga. Então vá lá e amanhã você vai ver a continuação desse vídeo aqui, ok? Muito obrigado a você que assistiu. Falou, abraço, até mais. Fui!